emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Ah, então podemos ver. Pode chamar! Próxima corporação! Marcial Duque de Caxias! Sigla! João Duque! Data de fundação: 25 de agosto de 1987. Endereço: Rua Lima e Silva, sem número. Liberdade, Salvador, Bahia. Presidente Lucas Leite. Vice-presidente Ângelo Faria. Regente Carlos Show. Corregente Ângelo Faria. Baliza Ana Vitória. Balizador Rodrigo de Oliveira. Mó Benilton Manuel. Coreógrafo Andressa Janaína. Instrutor de linha de frente, Carlos Show. Instrutor de percussão, trabalho coletivo. Número de componente, linha de frente 29. Corpo musical 45, totalizando 75 componentes. Agradecimentos, primeiramente a Deus. Em segundo lugar, a nossa diretora Eliette e a todos os nossos componentes. Mensagem: viva cada momento intensamente, como se fosse o único. Assim, seremos a cada recomeço uma nota para tocar a cada coração. Fanduque, ontem, hoje, amanhã e sempre. Fanduque e julgamento!
mais, né?